Em 2012, a Assembleia General das Nações Unidas proclamou o Ano Internacional das Cooperativas como forma de reconhecer seu papel essencial na economia global e no desenvolvimento sustentável. Este ano, celebramos este dia bajo o lema "As cooperativas construem futuro melhor para todas as pessoas". Em um resto significativo, además, se ha declarado 2025 como o Ano Internacional das Cooperativas. Segundo o informe SOF 2023, a subalimentação alcançou 6,5% em 2022, afetando a 7,2 milhões de pessoas em América Latina e um alarmante 16,3% no Caribe. Esses dados subraiam a urgência de encontrar soluções efetivas e sustentáveis para combater o hambre e a pobreza. A FAO ha identificado as cooperativas como aliados clave nessa luta, destacando a importância da agricultura familiar na cadeia agroalimentar. A Oficina Regional da FAO trabalha arduamente na renda cooperativa para transformar os sistemas agroalimentares. Com mais de 3 milhões de cooperativas no mundo e 28 mil em América Latina e no Caribe, o impacto desse modelo é indiscutível. Essas cooperativas reúnem a 6 milhões de cooperados, potenciando o empreendimento, o empoderamento econômico e promovendo o desenvolvimento sustentável e inclusivo. A importância das cooperativas radica em sua capacidade para estimular a governança e o desenvolvimento territorial, sendo motores para a transformação dos sistemas agroalimentares. A FAO ha colaborado com diversas organizações especialistas para apresentar a Lei Modelo para Cooperativas Agroalimentares Anti-Palatino. Assimismo, com a Aliança Cooperativa Internacional, LACI, celebramos mais de 15 anos de trabalho conjunto, fortalecendo o setor. O futuro da segurança alimentar e o desenvolvimento sustentável em nossa região depende em grande medida do fortalecimento e apoio às cooperativas como parte de uma série de instâncias em que devemos continuar trabalhando por um futuro melhor para todas e para todos.